dominem de tudo, aquele que tem o controle de tudo e de toda a situação. Senhor, nada sai do teu controle, por isso nós te adoramos, porque o Senhor tem o domínio em tuas mãos. Graça, paz, amados irmãos que nos acompanham pelo Facebook, na página do CIP, Olaria da Graça, na nossa página do Santuário de Adoração. Queremos louvar a Deus por você estar aí do outro lado conosco, a nos acompanhar, entrando nesse momento de adoração ao nosso Deus. Sabe que essa situação que nós estamos a viver em todo o mundo pode até limitar as nossas ações, pode até limitar o nosso ajuntamento, mas nunca poderá limitar a nossa adoração, nunca poderá impedir os filhos de Deus se unirem em espírito e em verdade para poder adorar a Ele. Então nós queremos agradecer a você, meu irmão, a minha irmã, que está aí do outro lado, a nos acompanhar, que não seja apenas um vídeo que você vai estar a assistir, uma gravação, mas mergulha nessa presença. Não existe barreiras para a nossa fé, não existe barreira para o nosso espírito, não existe limitação até onde nós podemos voar na presença de Deus. Pode estar, embora poderá estar a nos acompanhar pelo teu telefone, pega no teu auricular, coloca para ouvires bem. Se tiveres a acompanhar pelo teu computador, faça daquele computador a tua sala de culto. Nós dissemos que nós queremos transformar a nossa casa num santuário de adoração. O mundo está dizendo que nós devemos ficar em casa e não sair, mas nós queremos transformar a nossa casa num verdadeiro santuário de adoração, e nós ficarmos lá dentro do santuário. É o melhor lugar onde nós podemos estar, é na presença de Deus. Se a nossa casa for cheia da presença de Deus, se o nosso espírito, o nosso interior, o nosso corpo for cheio da presença de Deus, amado, não existe nenhum outro lugar melhor para estar senão na presença de Deus. Então sejam bem-vindos, irmãos. Nós pedimos que vocês possam partilhar o link, convidem mais pessoas para poderem estar conosco, para poder adorar. Se puderes estar no teu quarto, a sós, para nós podermos adorar com liberdade, faça isso. Também se estiveres na rua, não tenha vergonha, adore ao Senhor. Deixa que essa graça, essa unção, essa presença também te encontre ali onde você está. Ainda que você estiver na praça, ainda que você estiver, seja lá onde for, deixa o teu espírito fluir. Que a presença de Deus possa nos conduzir, que a presença de Deus nos leve durante esses minutos em que nós estaremos aqui, juntas a nós. Eu vou pedir agora aqui o pessoal do santuário para dar uma paz do Senhor a nossos irmãos que estão aí a nos acompanhar. Santuário. Paz, Senhor. Aleluia. Nós estamos aqui
nossa irmã preciosa. Paz, Senhor. A outra irmã, esqueci o nome dela. Brincadeira. Vamos lá, José. Paz, Senhor. A quem quer ouvir mesmo a voz de cada um, então, pode chamar vocês a falarem. Porque já começamos com a preciosa, a Vizé. Paz, Senhor, pessoal. Meu Sueco, Paz, Senhor. Lorena Patrícia, Paz, Senhor. Lucrécia Lussueca, Paz, Senhor. Aqui os instrumentistas eram só vão dar tchau. Então, aqui temos o nosso irmão Bruno, B Music, ok? Lembre-se também da página do nosso irmão Bruno, B Music, Double Grace também. Poderão se inscrever no canal do YouTube, Facebook. Aqui nós temos o nosso irmão Noé, ok? Então, Deus abençoe, estamos juntos, continuem conosco, partilhem e Deus vai abençoar cada vez mais.
adoramos, nós te adoramos. Sem Deus, nós te exaltamos, nós te exaltamos. Senhor, nós te adoramos, tu és Deus, tu és maravilhoso. E nós declaramos que tu és tudo o que nós temos, Pai. Tudo o que nós realmente precisamos, Deus. Até a tua presença é tudo o que nós realmente precisamos, Deus. A tua presença é que nos preenche. A tua presença é que nos completa. All I need is
hoje eu respiro, és o ar que eu respiro. O que eu preciso és tu. Está o teu lugar de adoração. Fique no santuário de adoração. Fique no lugar em que o Senhor vai ser apreciado, em que o Senhor vai ser louvado. Aleluia! Entra no lugar santo. Entra na presença do Senhor e se encontre com Ele. E adore a Ele. Shinanamanai. E aprecie a beleza da sua santidade. E aprecie a sua presença. Yeah.
queremos te agradar, Senhor. Nós queremos te agradar com o nosso viver, com o nosso pensar, com o nosso falar. E não existe reino de Deus sem princípios de Deus. Não existe reino de Deus sem valores, sem os teus valores, Senhor. Oh Deus, venha, venha resgatar em nós, Senhor. Nós clamamos, vem, Senhor. Nós não queremos te perder.
mesmo céu, mas sou fiel. Agora eu posso dizer tudo que sinto. Amo mesmo sem eu merecer. Sou filho. Agora eu posso sim dizer tudo que sinto. Amo mesmo sem eu merecer. Sou filho, sim. Hoje nós viemos te dizer que o jugo dele é suave, que o jugo dele é suave. Ele disse: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Então nós não temos ouro, nós não temos prata, mas nós temos Jesus. Nós temos Jesus. Então nós te damos Jesus, que é a solução dos nossos problemas. Nós te damos Jesus, que é o nosso conforto, que é o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Ei, quem é coronavírus diante do Todo-Poderoso? Então nele nós descansamos, porque o seu jugo é suave e o seu fardo é leve. Nele nós descansamos, nele nós confiamos, nele nos repousamos, nele nos declaramos que a vitória é no nome do Todo-Poderoso. Nele nos descansamos e confiamos que ele é Jesus, autor e consumador da nossa.
Aqui, vamos continuar a adorar ao nosso Deus, e nós queremos também aproveitar, dizer assim, amados, nós vamos ter um momento em que nós também vamos querer orar ao Senhor, levantando um clamor a favor das nações. Nós vamos orar para que o Senhor manifeste a sua graça, a sua misericórdia, no meio desta pandemia que nós deixamos a viver. Você é uma voz de Deus, você é um instrumento de Deus. Se nós orarmos, juntarmos a nossa fé, assim como muitos cristãos em todo o mundo estão a orar a Deus, crendo que a cura desta pandemia vem do Senhor, então junta-te a nós. Nós estaremos a orar mais à frente, a favor de Angola, a favor da África, a favor da Europa, a favor da América, a favor da Oceania, todos os continentes que estão a ser afetados, porque nós temos irmãos em Cristo também nesses continentes. Nós temos familiares, se calhar você tem algum familiar que se encontra num desses países mais afetados. Os Estados Unidos está com mais de 1,5 milhão de casos confirmados. O Brasil, dos países que falam português, é o país que mais está a liderar as infecções. Nossos irmãos que estão no Brasil estão a nos acompanhar. Nós queremos vos dizer, nós estamos com vocês também. E nós vamos orar hoje a favor do Brasil. Vamos orar a favor dos outros países. Aqui na África, o país que está na frente é a África do Sul. Mas nós vamos declarar hoje que o sangue de Jesus que foi derramado na cruz por você e por mim ainda continua a trabalhar. Este sangue vai ser derramado sobre nós. A Bíblia fala que não existe nenhum outro nome acima deste nome. Coronavírus.
vírus pode ser até um nome, mas o nome de Jesus está acima desse nome. Não importa onde começou, a Bíblia fala que o filho do homem é como o vento, ninguém sabe de onde vem nem para onde vai. O coronavírus, nós sabemos de onde veio e também sabemos para onde vai. Vai se encontrar com o poder de Deus, e o poder de Deus vai cancelar todo o poder do coronavírus sobre as nossas vidas, sobre a África, sobre os continentes e sobre as nações. Mantenha-se conectado, meu amado. A presença de Deus está aqui. Aleluia. Oh, Deus. Aleluia, Deus. Nós cremos no teu poder, Yahweh. Nós cremos no teu poder, Senhor. Nós cremos, nós cremos, nós cremos. Mais do que acreditamos que o coronavírus pode pegar qualquer pessoa que estiver próximo de alguém contaminado, a nossa fé contamina muito mais do que o coronavírus. A nossa fé é mais contagiante do que o coronavírus. Oh, Deus! Continue aí, amado. Vamos adorar a Deus mais uma vez. Vamos exaltar o seu nome. Nós queremos dizer, Senhor, nós estamos aqui. Nós deixamos sedentos de ti, Senhor. E nós queremos adorar o teu nome mais uma vez, oh Deus. Aleluia. Sim.
nós te damos honra. Nos momentos de bonança também te damos glória, pois teu domínio e majestade, Senhor, para sempre, amém. Então nós confiamos em ti, Deus. Teu é o domínio, nada está fora do teu domínio, teu é o poder, para sempre, amém. Oh, oh, poder e glória. Poder e glória, honra, poder e glória a ti, Senhor. Honra, poder e glória, honra, poder e glória, honra, poder e glória a ti, toda honra. Honra, poder e glória. Honra, poder e glória. Honra, poder e glória. Honra, poder e glória. A ti, Senhor. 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 Honra,
traz luz, traz luz para as sombras, escala montanhas para me encontrar. Derruba muralhas, destrói as mentiras para me encontrar. Traz luz para as sombras, traz luz para as sombras, escala montanhas para me encontrar. Fizeste hoje ou durante essa quarentena que tenho feito se sentir basicamente um lixo, se sentir que não estás produtiva, então não tens valor. Talvez alguém te disse: ah, você é uma preguiçosa, você não vale nada. Talvez alguém disse: sempre aí, assim não vais arranjar marido, nunca vais arranjar marido por causa dos teus comportamentos. Sabe, o homem até pode te desprezar, mas Deus nunca, nunca, nunca. O homem pode te dizer coisas más, mas Deus nunca. Ele te ama, Ele te ama. Não importa o erro que você cometeu, Ele te ama. Se você cometeu um erro, Ele está aí. E Ele não diz: ah, tu és um falho. Ele diz: pronto, cometeste, vem aqui e levanta comigo. Esse é o amor de Deus. Ousar.
ousado amor que deixa 99 só para encontrar uma. Esse é o amor de Deus, que está disposto a perder aquelas 99 só por uma. Esse é o amor de Deus. Talvez você esteja se sentindo fora do rebanho. Talvez você esteja afastado do rebanho. Hoje eu quero te dizer que Deus te ama e Ele está aqui para ti. Está aqui para ti. Aqui para ti está. Ele traz luz para as tuas sombras. Escala montanhas para te encontrar agora. Mesmo assim se entregou. Oh, em
live que nunca tem aceitado Jesus, eu quero dizer que Jesus te ama e quer te encontrar. Talvez haja alguém aí que esteja afastado de Deus, e eu quero que você comigo pegue em seu coração, coloque a mão no seu peito, em direção ao coração, claro, e repita comigo: não sinta inibido, porque o evangelho é urgente, a salvação é urgente, o Covid é uma prova de que a vida é um sopro. Então coloque a sua mão em direção ao peito e diga comigo: obrigada, Jesus, pelo seu amor. Obrigada, Jesus, pelo seu ousado amor. Faça morada em mim, Jesus. Tenha misericórdia dos meus erros. Tenha misericórdia dos meus erros, Senhor. Eu hoje quero voltar aonde sempre pertenci, que é em teu amor. Eu te aceito hoje como meu Senhor e meu Salvador. Apaga o meu nome do livro da morte. Escreva o meu nome no livro da vida. Eu te declaro hoje, Senhor, como meu Senhor, como meu Salvador. Em nome de Jesus. Amém. Se você por acaso aceitou Jesus nessa live, escreva: eu aceitei. E seja bem-vindo a essa família maravilhosa. Seja bem-vindo a esse amor maravilhoso, que é o amor de Deus. Amém. Aleluia.
nossa terra. Estares conosco aí do outro lado, adorando a Deus, se prostrando, não se importando com quem está ao teu lado a te ver, mas se importando com esse Deus. Obrigado por aguentar esse tempo conosco, adorando a Ele. Obrigado por teres partilhado também com os outros irmãos, com as outras pessoas. Agora nós queremos orar, tal como nós dissemos. Nós também queremos levantar um clamor pelas nações, um clamor pela nossa Angola. Amados, essa pandemia tem que passar, essa pandemia tem que ser vencida, e o nome do Senhor deve ser glorificado. A Bíblia diz em 2 de Crônicas, capítulo 7, no seu versículo 14: e se o meu povo, que se chama pelo meu nome, este povo somos nós, tu e eu. Este povo não são aqueles que não conhecem Deus. Esse povo somos nós que conhecemos a palavra, conhecemos esse Deus que nos lavou, aquele que nos fez diferente, aquele que nos fez o sal da terra e a luz do mundo. Se humilhar e orar e buscar a minha face e se desviar dos seus maus caminhos, eu ouvirei do céu. Ele diz que ouvirá do céu. Nós aqui na terra vamos clamar, mas Ele vai ouvir do céu. É o povo da terra que vai clamar, mas é o Deus do céu que vai responder. É o povo de baixo que vai clamar, mas é o Deus de cima que vai descer. E perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. A terra toda está enferma. Existe uma pandemia lá fora que nós apenas conhecemos pelo seu nome, mas nós não conseguimos ver. Essa pandemia chama-se coronavírus e todo mundo sabe. Está a assolar a terra toda. Mas escuta, algo que me maravilha, embora a terra está cheia do coronavírus, mas a Bíblia fala que a glória de Deus também está sobre a terra. Então nós queremos ver, e nós sabemos quando dois poderes, duas forças se encontram, no final da história, o poder mais forte vai ficar de pé, e o mais fraco vai ter que se prostrar. Dois corpos não podem ocupar o mesmo lugar. Se a terra que tem o coronavírus é a mesma terra onde está cheia da glória de Deus, este coronavírus vai ter que se dobrar e vai ter que se reconhecer que o nome do Senhor Jesus está acima de todo nome. Levanta as suas mãos aonde você está. E enquanto o santuário canta esse hino, dizendo: sara a nossa terra, ó Senhor, queremos ver o seu poder. Sara a nossa terra, ó Senhor, queremos ver o seu poder. Cante conosco, declare conosco e ore também conosco. Queremos ver o teu poder, Senhor. Aleluia, o teu poder, ó Senhor. Sara a nossa terra, come on. Sara a nossa terra. Nossa terra, Senhor, nossa terra, nossa terra, nossa terra, nossa terra.
Pandemia, liberta-me dessa pandemia, toma o teu lugar, tira toda a doença, tira toda a enfermidade e libera a sua cura. Toma o teu lugar.
pessoas nesse momento estão a duvidar do teu nome? Quantas e quantas pessoas estão a interrogar os cristãos e a nos perguntar: onde está o teu Deus? Onde está o vosso Deus? Mas a tua palavra me ensina, Deus, que o teu silêncio não significa a tua ausência. E nós cremos, assim como Bartimeu, mesmo sem ver, nós cremos que Ele está aí. E se Ele está aí, alguma coisa Ele vai fazer. Manifesta a sua graça, oh Pai. Manifesta o seu favor. Toma o teu lugar. Oh, toma o teu lugar. Senhor, nós te louvamos. Te agradecemos por tudo. Teu nome seja louvado, Pai. Queremos te agradecer porque o coronavírus tem dias contados aqui na terra. E teu nome vai ser glorificado. Nós vemos pelos olhos da fé os templos a se abrirem. E esse período todo de quarentena, em que cada um de nós ficou, se transformou num templo. Quando os templos se juntarem no templo, ah, meu Deus, quando os templos espalhados nas casas, nos bairros, se juntarem no templo, oh Deus, há algo novo que virá, há algo novo que vai acontecer, e as nossas vidas nunca mais serão as mesmas. Senhor, obrigado, exaltado seja o teu nome. Amados, queremos mais uma vez agradecer você que esteve aí do outro lado a nos acompanhar, adorando a Deus. Muito obrigado. Nos perdoem pelo atraso, tivemos um atraso de 15 minutinhos, porque estávamos a preparar o melhor para os filhos de Deus. Então, muito obrigado. Queremos agradecer também ao pastor Abel Mande, que também nos acompanha, a nossa mamã Bibiana Xende também, que abraçaram essa visão, estiveram conosco também. Muito obrigado, Galeria da Graça. É uma bênção. É uma das nossas igrejas do CIP. E nós louvamos a Deus por isso. Queremos louvar a Deus por toda a equipe técnica que está aqui. Aí por detrás dessa câmera que vocês não conseguem ver, tem servo de Deus abençoado que estiveram a trabalhar nisso. Deus abençoe, amados. O santuário. Esse grupo é uma bênção. Aleluia. Queremos agradecer, que o Senhor possa vos abençoar. Okay? Terminamos aqui e vamos cantar mais uma canção para finalizar tudo. Ok? Então, que Deus abençoe. Esperamos que esse período tenha sido uma grande bênção. Deus abençoe.
Jesus. Aleluia. Deus abençoe. Deus abençoe. Beijo. Deus abençoe. Nos amamos. Muito. E até a próxima. Deus abençoe. Abençoe muito, muito.